Todo encanador vai começar a andar com arrebite no bolso depois dessa. Sério. Aquele arrebite que você achava que só servia para juntar chapa agora virou queridinho da hidráulica raiz. Com uma dica simples, usando só ele e um pouco de coragem, dá para resolver um aperto que muita conexão cara não resolve. E o melhor, sem frescura, sem peça especial, sem correr na loja. É daquelas soluções que o profissional olha, coça a cabeça e pensa: como eu nunca usei isso antes? Depois dessa, Arrebite vira item obrigatório na caixa de ferramenta.